Okay, I can't buy. Line. Fazer essa missãozinha aqui, pegar esse sobrevivência, torre 2 aí. Joga agora. E Arthur. We have located the enemy's planetary communication towers. Capture the towers and remain in control long enough to decode incoming messages. The Grineer deteriorate over time. Is that what makes them violent? Acho que até dá, mas eu vou sofrer pra caramba. Let's go on the offensive. Meleca.
capture it. Caramba, tem que pegar as bandeiras, caramba. Cadê? Muita porcaria aqui. Maravilha. Agora você tem que pegar a sua. Acabou a missão. Try and capture another signal. Be careful though. The enemy has surely rallied stronger reinforcements. Vai cada um em uma para pegar logo. Control of all four towers. The enemy have captured a tower. Ah, caramba. Tower online. Vamos, gente, vamos, gente. Não perdi todas as bandeiras assim não, cara. Duas principalmente. Tower captured. Beginning stream decode now. We have lost control of the tower. Caramba.
faz uma coisa pra água. Tower lost. Tower captured. Beginning stream of code now. Os caras agora. The enemy has captured a tower. Lascou-se. Vai morrer todo mundo. Pelo menos capturamos. Taken a tower. You must be captured. We have lost control of a tower. The enemy have taken a tower. You must be captured. Reveve logo. No último segundo, os caras, os três caras mortos, só eu vivo. Caramba. Tenso. Nossa, posso juntar mais 13 mil? Que caca. Vamos lá, defesa móvel. Ossinho de gato. Ossinho de gato.
É, tem que ser sozinho porque não tem ninguém. Mission. You must deliver payloads and defend a number of locations while I break into the network. Be prepared for heavy resistance. I can't do this without you. Your calculated survival probability is encouraging. Good luck. Corpus technology won't be enough to stop us. Keep going. Nobody knows you're here. I need access to a terminal. Find one and patch me in. Location reached. Drop me in and defend our position. I'm in, Tenno. This will take a moment. Pelo menos você puxou o negócio, né? Still working on it. Continue to defend. Caca, tão cor mesmo, né? Não. Ah, eles estão com as... a minha arma secundária. Tá, tá 20 segundos. Eu tô com essa energia. Continue to defend. Demorou um pouco.
dar um tempo aqui em cima. Ah, já completou. Ai, tô cheirando o nariz. É, eu sei, eu tô indo lá. Nossa, logo nesse salão aberto. Here is a terminal. É, eu já vi o terminal. Relaxa, relaxa, se não ficar. Eu vou morrer assim. Vou colocar um ajudante aqui. Vai, minha filha, aperta o 4. Aperta o 4. Mission complete. Excellent work, Tenno. Quantos pontos você vai ficar? Um cilindrato, 4.000. Beleza. Que eu ia fazer agora. Encerrar a live e ver como é que tá o vídeo.